eu tô dizendo ele. Opa! Not too much skin. Use this as a spoon. Uh-huh. And you do like this. Oh, okay. Looks like jelly. Yes, it's jelly. Try, have a try. Use this as a spoon. Aquele a quem João Batista pôde apontar, este é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E de ser, de pensar, de amar, de relacionar-se. Queremos saber como é o teu relacionamento com o Pai e com os outros. E o Senhor lhes permitiu isto. Queremos aqui porque desejamos responder aquela pergunta do Senhor: o que estás procurando? Cada um de nós, ao se preparar, ao vir aqui para a colina sagrada, para este santuário, tem em seu coração pensamentos, desejos, palavras, uma experiência de vida. Talvez se um repórter fosse consultar a... Cada um, porque você veio aqui esta manhã, a maioria de nós nem saberia expressar o que nos trouxe aqui, mas sem dúvida, o nosso olhar, a nossa alegria. Seria a melhor resposta para tal repórter. As
É pra criar, é um bicho perigoso. Ela te mostra que não vejo. Dentro de mim pegou um monte de cobra. Foi tão grande que me protege. É muito. Ah, eu sou mais ela.
você, família de Jesus é famous. すっごいここサンセットスポットみたいで、この人がいっぱい、今日はいろんなところに連れてってもらいました。